Agora, importante para todos que estão presentes. Shrek e Edinaldo Pereira já se encontraram? Resposta, sim. Como foi? Não sei. Vou descobrir agora. Já era tarde da noite. Eu estava esperando um ônibus para ir para casa. Não havia ninguém pelas ruas e isso me deixava ansioso. Porra, muito estranho. Eu queria ir embora logo para assistir a live do Edinaldo Pereira, que ele fazia todas as noites. Olha o chat esperando a live do Cid Cidoso. Pensei em ir embora a pé, mas talvez demorasse mais do que esperar pelo ônibus. Tá. E enquanto eu pensava, alguém chegou e se sentou do meu lado. Ele olhou para mim e disse: "Você não parece bem." "Eu tô bem. Só quero ir embora logo. Tô perdendo uma live muito importante." Ele perguntou: "Live? De quem?" "Do criador do nosso universo, Edinaldo Pereira." Quando vocês se revelam a minha live, como é que vocês se revelam, cara? Como é que vocês... Peraí, quando vocês se revelam, não? Quando vocês se referem a essa palavra, quando vocês se referem à minha live aqui, amor, eu vou assistir a live do Cid. Fala, que live do Cid? Como é que você explica? É uma... a live do Cabeça de Balão. Tá. Junior Punk, dá 10 minutos de timeout nesse cara, por favor. Junior Punk, viu? Moderação. Junior Punk é o nome dele. Tá, legal. Ah, olha lá como é que os caras se referem à minha live. Live do comediante. Live do meu caloteiro favor. Porra, mas aí você é fã ou você é hater, porra? Olha como ele se refere à live do Edinaldo Pereira. Olha que coisa linda. Live? De quem? De quem? Do criador do nosso universo, Edinaldo Pereira. Ele pareceu não gostar do que falei, então fiquei em silêncio. Mas logo ele diz algo: "Edinaldo Pereira? Esse cara não é nada, é um fraco. Você tem que aceitar o amor de Shrek." Eu fiquei sem palavras. Ele sim é um deus de verdade. Você aceita o amor dele? Cara, não. Isso é loucura. Que conversa, hein? Shrek nem existe. Ah. Então não tenho escolhas. E ele começa a rezar: "Shrek, aqui tem um herege que recusa o seu amor." Ai, meu Deus. Eu achei que ele estava ficando louco de vez. Ah. Mas uma luz verde toma conta daquele lugar. E então Shrek aparece na nossa frente. Ah! Eu fiquei muito assustado. Aquilo tudo nem parecia real. É ele. "Aqui está o herege, Shrek. Você não aceitou o meu amor? Ah, eu... agora vou te quebrar na porrada." Que isso, Shrek? Quando Shrek ia me espancar, alguém o derruba no chão. Era Edinaldo Pereira. Não! Eu fiquei maravilhado. Meu Deus! "Você não pode obrigar ninguém a te amar, Shrek." Shrek se levanta e diz: "Você tem razão, mas eu posso te destruir." Shrek se prepara e avança furiosamente em Edinaldo Pereira. O quê? E com seu mais poderoso soco, Shrek nem o derruba. "Nada mal, Shrek. Mas você usou 100% do seu poder. E agora vou usar 0% do meu." Zero? Com apenas um golpe, Edinaldo derrota Shrek e o bane do universo. Baneto. Usando obrigado apenas zero. "Obrigado por me salvar, Edinaldo. Eu te devo minha vida. Nunca vi tamanho poder. Me perdoe, Edinaldo. Quero apenas adorar a você. Fico feliz em ganhar mais um inscrito. Agora vou cantar pra vocês." Ah, não. Edinaldo materializa um teclado e ao som de What is the Brother, ele faz um lindo show para nós. "Aquele foi o melhor dia da minha vida." Caralho! Ah.
Que história, chat. Que história incrível, não é mesmo? Chegaram a ficar emocionado em algum momento? Meu coração ficou quentinho depois dessa história.